Zacou aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para jogar mais uma partidinha de Pirâmide. Porém, hoje estaremos no Aranha Verso. Mas para quem não conhece Pirâmide, vai estar passando as regras para vocês aí agora. Bem-vindos à Pirâmide. Aqui todos teremos que atravessar vários obstáculos para chegar até a Pirâmide. As Lucky Blocks podem ser usadas para juntar itens. Chegando na pirâmide, deverão derrotar um boss para pegar o artefato que será dropado. Você deverá levá-lo para sua casa correspondente. Vence aquele que obter mais artefatos no período de 10 minutos. Ditas regras, meninões, eu preciso mostrar a pessoa que fez tudo que não deveria ter feito. Não é, Johnny? Não sei de nada, o que, é que você tá falando aí? Caralho. Johnny, volta com a skin, volta com a skin, volta. Isso, todo mundo tem que ver você. Johnny, não, isso daí não. Pode tirar, pode tirar. A gente tem que ver porque você tem que ficar de biquíni, tá vendo? A galera comentou, gente. Pra quem não sabe, o Johnny, ele não perdeu o último pirâmide, porque o último pirâmide foi troll. Só que acontece, gente, o que, que o Johnny fez? O Johnny, você acredita que o Johnny chegou e me deu barra clear, sem mais, sem menos, sem eu merecer, entendeu? E eu fiquei muito bravo com isso. Daí, como penalidade, o Johnny vai ter que, durante 5 pirâmides, usar skin zoada. E tem mais outra coisa... que eu quero a votação hoje, né? Hoje eu vou fazer isso que eu quero fazer. Mas aí, se a galera decidir, Johnny, o que, que vai acontecer? Você não vai precisar fazer isso, entendeu? Então vou explicar pra vocês, gente. Vamos lá, ó. Hoje é Aranha Verso, então cada um vai pegar a sua determinada armadura aqui, pá. Eu já estou aqui com a minha armadura. Eu sou aqui, ó, vermelho. Não quero. Muito bom. Eu quero ficar de bandido hoje. Nada de Homem-Aranha. É verdade, tem que tirar os times. Eu sou azulão, Gu. Você vai ficar no meio. Ó, você já sabe, né? O Gu tá no meio, a gente tem que focar. Apesar de que a gente nem precisa focar, porque tem gente aí que tá ferrado. Então é o seguinte, gente, a outra regra que eu aderi é como o Johnny gostou, tipo, de chegar assim na pessoa, né, e fazer o famoso barra clear, ele também leva clear hoje, tá bom, Johnny? Ai, meu Deus do céu. E, gente, é o seguinte, se vocês acharem que o Johnny ainda deve, durante os outros 4 pirâmides, ficar sem itens, vocês avisam aí nos comentários, tá? E digita 1, no caso. Quem quiser que ele continue assim, digita 1. E quem quiser que eu pare com essa zoeira tudo tal e dê outra chance pra ele, digita 2, beleza? Então é isso aí, que comece o pirâmide. Johnny, já foi lá correr pegar seus Lucky Blocks e passar suas coisas, porque... Ai, Johnny, você está muito ferrado, entendeu? Porque ninguém mexe com o cu, PVP. É guerra que você quer, é guerra que você vai ter, cu. Ah, é guerra. Nossa, cu. Você está me ameaçando. Dessa... Se eu fosse você... Ô, Gu, Gu, deixa de você, isqueirinho. Cuidado, vai sobrar pra você. Pelo amor de Deus. Não, quando eu fiquei sabendo que o John tinha feito isso, eu falei que absurdo. Ai, ó o Gu puxando o saco. Mas, gente, meio que moleque desaforado, né, o Johnny? Como ele se atreveu a dar barra clear em mim, gente? Sem mais, você falou. Poxa, que eu tava... foi com o dedo, foi com o dedo. Aqui, ó, dei barra clear, tá pronto. Foi isso. Não adianta, assim, gente, o Johnny ele é desaforado. O Johnny não está merecendo, não está merecendo, tipo, pena de você, entendeu? Não vou ter pena. Então, ó, Gu, pode continuar, vai direto, mano, sem dó, sem piedade, entendeu? Porque o Johnny não merece piedade, não. Tá muito desaforado pro meu gosto, entendeu? Ai... Pô, não sei se você sabe, mas você, tipo... Ô, Gu, tem que passar por dentro, tá? Eu não sei se você sabe também. É que eu morri, eu tô tentando subir. Pô, não sei se você sabe, mas você tá indo no meu caminho. Eu tenho que te falar parabéns. Esse é o azul. Azul é meu, burro. Tá indo... Quem tá aqui no meio, então? Ah, é o John. Olha que filho da mãe. Tá. Ai, ó, oh, me deram barra clear de novo, pô. Quem deu barra clear de novo? Tira. Mentira! Nossa, como você é venenoso, Johnny. Como... O Johnny não aprende, gente. Ele tá todo ferrado e ele quer se ferrar mais ainda. Eu acho incrível, Johnny, a sua força de vontade. Tipo, oxe, não tem nada disso, não. Tá ficha cara que não tem nada disso. Que ficha cara, minha cara não tá aberta, mas é desaforado. Mas eu tô falando pra vocês como é desaforado. Oco. Oi. Eu quero te agradecer por estar participando desse pirâmide, porque, tipo, eu nunca senti tão feliz do lado de uma pessoa... infeliz como o John, entendeu? Então, eu tô muito feliz. Muito obrigado pela participação. Quero continuar assim. Quando o John vier, eu quero estar também. Ai, caramba, mano, eu vou acabar com a minha armadura. Deixa eu te perguntar uma coisa, você entregou quantos artefatos já? 3. Aham, sei. Eu já entreguei meu primeiro, tá bom? E vou ir pro segundo. Mas já? Não, deixa ele. É porque é a primeira. A primeira a gente vai assim mesmo. Pode tirar.
Eu sempre não consigo passar. Pode tirar a chuva, pode tirar. Ai, esse Johnny, mas tá desaforado. Eu vou te contar, hein? Vou contar pra você. Até o final desse pirâmide você recebe um barra clear. Nossa, cool! É isso aí, é isso aí. Tô confiante. Então, a próxima penalidade é se a pessoa fazer a mesma coisa que a pessoa já fez, entendeu? O que, que vai acontecer com você, Johnny? Você nunca mais aparece no pirâmide, olha só, não! Que legal! Isso não pode ser contra. Lógico que pode, uma pessoa que viola as regras, você acha que pode participar do pirâmide, Johnny? Pô, mas assim, é regra de amigo. Não, você sabe? Está violando as regras, não é regra de amigo, é a regra do pirâmide, entendeu? Que presta aqui. Esse Johnny, vou te contar, hein, mano? Tá vendo isso aí, mano? Eu tô adorando, continua. Ai, então, gente, ó, eu tô até com dó do Johnny, porque o Johnny, gente, ele tá que bonzinho, sabe? Mas ele foi muito audacioso de fazer uma coisa dessa. Ah, obrigado, como você tá entregando no meu lugar. Eu tô entregando no seu lugar? Tô entregando, é você, mas tô entregando lá. Lá no meu lugar tinha três já, quem foi? Ô, Gu, você é burro ou o quê? Eu não tô entregando no lugar dele, não. Eu tô no amarelo, nem entreguei nenhum até agora. O amarelo é o Kans, você sabe. Não, o amarelo é o Johnny. Que é isso, gente? O amarelo sou eu. Não, peraí. Ô, Gu, você tá entregando em qual? Eu entreguei o primeiro agora no amarelo, mano. Você é burro! Ah, não, amarelo é o Gu. Olha. Eu tirei o amarelo, você não lembra que você falou que tem no centro? Você é o azul e o John é o vermelho. Ah, ele tá usando Enderpeel. O John tá vindo amarelo aqui. Ele pegou Enderpeel, ele pegou Enderpeel. Já morre já pra mim. Ah, velho, sacanagem isso aí, ó. Ele fica muito bravo. Eu nunca senti tão feliz assim. Não, eu fiquei assim, mano, sim, eu peguei. Nossa, eu... Não. Ah, eu subo a parede, nossa, que sorte. Mano, que sorte, velho. Pelo amor de Deus. Pera aí que eu vou tirar minha armadura aqui. Eu vou jogar umas coisinhas fora aqui, entendeu? Porque, tipo assim... Tá, Johnny, eu quero saber o que, você tem a dizer sobre tudo isso que tá acontecendo com você, amigo. Porque, entendeu? Tá difícil a situação. Tá um pouco complicada, tá um pouco precária, sabe? Porque você está aí só com as suas Enderpeels, entendeu? E a gente pode te atrapalhar a qualquer momento. Eu não tenho nada a dizer, tá vendo? Então, gente, é isso que acontece com quem não obedece as regras do pirâmide, gente. Tem que obedecer as regras, tem que fazer as regras certinho. E, Johnny, você foi muito injusto quando você chegou lá e deu barra clear em mim sem eu estar focando você. Eu estava matando os dois amigos. Você tava focando, eu e o Vinico. Não, e também era trollagem, entendeu? Então eu ia encher o saco mesmo. Então você não deveria me dar barra clear. Não, então. A imagem aí... que ele fez isso, que coisa feia. Eita, Berk. Aí o que a galera vai ter que fazer? A galera vai ter que falar aí nos comentários, gente, como eu estava dizendo pra vocês, tipo, o que que vocês acham, né? Se eu devo continuar ou se eu deixo quieto, entendeu? Se a galera querer que deixa quieto, Johnny, daí eu deixo quieto, entendeu? Então, faz aí seu apelo. Que moleque desaforado esse Gu também, eu vou te contar. Por que, que ele não morre? Ele quem? O Johnny. Eu acho que ele tava meio bugado, aí ficou triste. Johnny? Eu tô triste, pô. Tô muito triste. Johnny, por que você não está morrendo? Não sei, tá bugado, vou me matar aqui no Void. Não, não. Se eu descobrir que você está no... É que eu caí e eu voltei no game, pô. Não acredito, mano. Ele tá caiu roubando... mesmo. Ô, Gu, deixa de ser desaforado, Gu. Então não, tá, mas então eu, tá. eu caí, aí eu voltei no game mod. Tá, está perdoado. Está... Por que que eu não devia proteger o John, né? Por que que eu tô protegendo o John? Obrigado, Gu, você é um deus, lindo. Não, tem que... Não, tem que certo ter... é certo. Se ele não coisou, não fez nada demais, então tá tudo certo, tá tudo lindo, entendeu? Não, ele roubou mesmo, pode dar barra clear nele. Ah, velho, quem colocou coisa no meu caminho aqui, velho? Isso aí já é mancada, hein? Coloca a teia de aranha. Não é mancada, faz parte do mod. Pula. Ah, é assim, então beleza. Cole, vai ter uma hora que... Nossa, Cole, vai... Acho que a vantagem vai ser só minha. Ah, não, Johnny, tá, você tá me ameaçando? É sério mesmo que você vai me ameaçar? Então, pera. Pera aí que eu vou mostrar pra você uma coisa. Eu não tô gostando disso. Como é que a pessoa tem para, coragem de ameaçar? Para, Gu! Ah, Gu tá... Ai, mano, não tô enxergando nada. Ai, Gu... Oh, não, isso aí já é foco, velho. O Gu, toda vez que ele fica lá na minha ilhazinha, Cole, toda vez que eu vou entregar, ele mata. O John, ele rouba muito, é mentira. Não é toda vez que ele vai entregar ali, não. É mentira. Sim, pô, ele tá vindo pelo meu caminho, ele não tá indo pelo dele e não quer que eu mato ele.
Ah, não, querido. Qual, mas quando eu só vou pelo caminho dele, porque o buraco era aquilo que bloque que eu fiz, né, Gu? Você não fez nada. E todo mundo tá usando ali o buraco de Lucky Block que eu fiz. Então, fecha a cara. Ah, não caí, velho, pelo amor de Deus. Então, gente, essas entradas as pessoas podem usar, entendeu? Não tem problema. Mano, meu capacete tá sendo meio que destruído, entendeu? Eu não tô gostando disso. Pena, eu tô com a dó de você, com. Ó, tô chorando aqui. Ele é falso, pô, não acredito em mim. Muito falso. Ai, meu Deus. Ah, mano, o que que é isso? Ô, Gu, você está me focando, você está me enchendo. Não tô, é que você apareceu na minha frente. Ah, assim, que... eu voto em um barra clear no Gu. E você? Só mais um voto, aí a gente ganha. Ai, meu Deus do céu. Olha lá esses caras, gente. Com a união faz a força, com. Ah, não. Então, Gu, vamos se unir pra encher o saco do Johnny. Vamos. E, Gu, eu tô entendendo, Gu, que tá muito fácil vencer aqui com o Homem-Aranha, entendeu? Agora, certa pessoa não tem isso. Que pena, eu tô com a dó. Eu tô com a dó delas. Gu, se você me matar de novo, eu vou entender. Porque o que você está passando no meu lado? Por que, que você está passando no meu lado? Por que, que você tá voltando, Gu? Você pode cair no Void e simplesmente morrer, entendeu? Mas eu quero ser hard, porque tá tipo, muito fácil. Eu tô voltando aqui a milhões e pegando toda hora um negócio. Por isso que tá muito fácil. Desculpa, mas... Eu tenho Enderpeel também, eu acho que eu vou começar a usar minhas Enderpeel, porque eu acho que é bem mais fácil. Esse pirâmide não tá valendo, porque eu tô triste. Ô, Johnny, ó, se serve de consolo pra você, tipo, eu tô, tipo, bem rolando mesmo, entendeu? Eu tô bem tranquilo. Fecha o cara, Cole, fecha o cara que eu não tô pedindo sua piedade. Nossa, Cole. Se eu fosse você, você já sabe o que eu faria, né? O que é que você faria, Gu? Tô louco. Na verdade, eu nem sei, eu só falei assim mesmo, só pra ver se você fazia alguma coisa. Esqueirinho, mano. Eu fiquei preso na teia, gente. A minha própria... O feitiço virou contra o feiticeiro. Olha que... Você é burro. Triste, isso não deveria valer dar barra clear em mim no começo, mano. Lógico que deveria valer. Adorei. Se vale você dar barra clear em mim sem eu ter feito nada pra você, vale pra você também, bonitão. Ah, obrigado, que eu sei que você é lindo. Foi sarcasmo, não sei se você sabe. Pra quem quer ver o Johnny, gente, como ele é bonito... Passa no estragando ele que estraga a sua vida. Não, na verdade tá não na passa. Na descrição, né, Cô? Não, passa mesmo, não, gente. Tá na descrição, vai tá na descrição aí, vai lá e me segue, tá bom? Eu não vou deixar o Instagram ser na minha descrição pra estragar meu vídeo. Cai fora. Cai fora. O Johnny fica bad, gente. O Johnny fica bad quando a gente fala essas coisas. Calma aí, John. Calma aí, John. Não vai aí, não. Eu te mato. Cô, eu não tô gostando disso. Eu ia falar pra ele se matar, mas, tipo, eu matei ele pra ele. Ah, Cole, me matou de novo, velho. Ô, Gu, tá pilantra, mano. Na minha frente. Mano, tá na minha frente, eu mato, você não tá entendendo? Não, mas isso é foque. Ó, isso tá foque. Foque. Isso é foque. Eu tô bravo. Então não se meta comigo, Gu. Ó, dá pra subir. Mano, acho que eu tô buscando. Acho que dá pra usar os poderes. Na verdade, eu não vou usar o poder do Homem-Aranha aqui, não, porque eu vou fazer caquinha aqui. Mano, pelo amor de Deus, é foque. Mano, ele tá até se embolando, toda raiva que ele tá passando. Johnny, dá pra ganhar, mano, dá pra ganhar. Eu tô enrolando ainda pra você, mano. Porque, tipo, eu tô com um pouco de dó de você, sabe? Eu tô enrolando. Tô com pena de você. E você vai falar, não precisa de pena. Mas eu tenho sim, porque você merece pena. De todos nós. É assim, então é assim que você acha que eu mereço? Beleza, então tá bom, Cô. Eu tô ouvindo você. Tô. O que é tô? Topó é nome de cachorro. Pô, tá muito fácil, hein? A gente viveu uma dificuldade aí, não tá não? Você não fez isso. Eu fiz. Ô, Cole, tá me matando, velho, toda hora. Ai, ah, não, mãe, ô, Cole me matou duas vezes, porque eu não posso te matar? Não, Cole, eu voto em um barco. Não, você que veio pra cima de mim, Gu. Se você me deixar em paz agora, em paz eu o deixarei. Gu, não vem. Oi, Cole, de novo. Não, isso já é sacanagem já, mano. Pô, aonde, menino? Olha o chat aí, Cole, nem matei ele. Olha lá, ó. Agora eu vou ir sem dó mesmo. Agora eu vou sem dó, não vou ficar com dó de ninguém não, porque ninguém tem dó de mim. O Gu estava querendo me matar. O Gu me matou quando eu estava subindo. O Gu, você sabia que isso é contra as regras? Não! Tá não vendo? Foi nada! Foi ele ia me matar lá. Barra cria, Cole. Não, John! Fica quieto, John. Cole, foi sem querer, regras, Cole. Regras, você extrapola, mas... Não, como é que você... Querer. Não, como você me matou sem querer? Eu tô tentando entender. Não, Cole, ele tá me focando lá também, Cole, me matou. Eu vou explicar. Eu vou explicar, calma aí. Explique. É porque eu tava atrás de você pra querer te bater, entendeu? Só que aí não deu tempo. Olha, sai, Cole. Ô, Cole, você tem que matar aqui, mano.
num lugarzinho de entregar o negócio. Não. Ah, eu morri! Só que eu nem matei ele, tá? Só pra avisar mesmo. Ele tá bravo. Ê, Johnny, já era pra você, meu querido amigo. Já era eu, pra você. Se eu quisesse, eu conseguia completar tudo o negócio aqui. Na verdade, eu podia fazer uma coisa aqui, né? Não sei se vai violar as regras. A regra é que tem que, tipo, fazer o parkour, entendeu? O correto é fazer o parkour. Você tá fazendo parkour pra subir lá pra cima, Gu? Às vezes. Então você não está fazendo parkour, é? Pode fazer isso. Você falou que ia fazer também? Você tá roubando também, Gu? Fui eu que busquei. O John também roubou. Gente, tá todo mundo roubando aqui. Todo mundo matando. Não, fecha a cara. Não roubo, não. Fecha a cara. Respeita, rapaz. Eu tenho família pra criar, não sou que nem você, não. Ah, Gu, ele tem filho. Olha o Gu. Você já é pai de família, Gu? Não. É sim, foi o que ele falou. O Gu é o stalker das menininhas no Instagram, entendeu? Você é stalker. Que vai bateria com as meninas? Ah, é? É nossa. Mesmo. O Johnny falou que viu stories do Gu postando, ele falando sobre isso daí, o Gu. Ó, era ele dando a colherzinha de sorvete na boca da menina. Você tá brincando. Não, é verdade. Mentira, Gu, O Michael Jackson tá atrás de mim. Quem é Michael Jackson, menino? É que o Michael Jackson... Ah, mano, olha isso, mano. Ele não consegue matar os bichos, o bicho mata ele. Mas quem tá me matando? É você, Gu? Não! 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 Mano, quase que eu morri, velho. Quase que eu morri, mano. Olha o... Ai, meu Deus! Juro que eu vou acabar com você na próxima pirâmide, Gu. Mano... Eu quase morri lá embaixo, velho. Pelo amor de Deus, passei um fofoco danado aqui. Ah, agora eu fiz um negócio aqui que... Ô, Gu, lembrando, tipo assim, que se você acabar... Se você acabar, se você completar tudo lá, já acabou o pirâmide, tá? Eu acho que o Johnny não vai ganhar nem ferrando. Eu não tô nem preocupado em ganhar, porque meu objetivo era só encher o saco do Johnny, já que o Johnny encheu meu saco. Como? Eu não fiz... Nada, Gu. Eu simplesmente dei um barra clipe que estava focando a gente. E você tá me matando, Johnny, Gu. A galera comentou e falou assim, filho da mãe. Por que tem o Michael Jackson me matando? Quem é Michael Jackson, menino? Quem é Michael Jackson? Ah, gente, já contei que o Corvo gosta do Michael Jackson, ele é fã do Michael Jackson. Que tem? Sai. O problema é ser fã do Michael Jackson. Sai, Gula! Não quero mais jogar isso. Ai, meu Deus do céu. Mano, agora, tipo, eu tô apelando mesmo, mano. Eu não tô nem vendo. E aí, ô Gu, você tá enchendo o saco dele, Gu? Eu desisto já. Deixa ele em paz, Gu. Deixa ele em paz. Deixa ele tentar juntar os negocinhos dele. Não quero mais, eu desisti, Gu. Não quero mais. Não, você vai desistir? Se desistir, é mais 10 dias. Gu, isso aí já é sacanagem. 10 dias. Não. Tô brincando. Mas não pode desistir, Johnny. Você tem que tentar, mano. Você tem que tentar, entendeu? Ah, independente de todas as coisas. Tentar. Quanto mais eu tento, Gu, mais... Nossa, Gu, você é insuportável. Alguém já te falou isso? Tá vendo? Oh. Ele merece o barra clico e usar skin coisa no próximo pirâmide. Ele tá matando todo mundo. Pô, eu tenho uma palavra pra te falar. Qual a palavra? Completei. Ah, então acabou. Fechou tudo? Uhum. Não acredito. Ele roubou. Olha lá. Você é o amarelo, né? Eu sou. Não, eu sou amarelo. Sabe o que aconteceu? Ai, foi mesmo, mano. Eu mosquei. Eu fiquei, tipo, fazendo parkourzinho, enrolando, enquanto o Gu estava fazendo o negócio tudo certinho. Mas tudo bem. E aí, Johnny? Vamos ver quanto você tem? O Gu completou? Vamos ver o Johnny. Cadê o Johnny? Tô empolgado pra ver. Que você tá dando risada? Eu consegui 2 sem item, tá bom? Meu Deus. Deixa a cara. 2? Misericórdia. Não fale a minha palavra. Acabou. Jesus Maria José do cabelo em pé, Johnny. Alguma coisa você conseguiu. Vamos lá, deixa eu ver. Eu consegui aqui, tipo, 7.
Não, gente. Infelizmente o Johnny perdeu, ou seja, Johnny vai usar skin zoada de novo. Olha só. Ah, eu já ia usar de qualquer jeito, né? Não teve diferença. Então. Então, gente, olha só. Vocês viram aí, o Gu ganhou aqui, entendeu? O Gu foi mais esperto. O canhão. Nossa, eu vou bater no Gu, mano. Vou bater no Gu, real. Desculpa, então, foi sem querer. Enche meu saco pra você ver. Enche. Entendeu? Então, olha, o Gu completou, ficou em primeiro aqui. O primeiro Homem-Aranha. Em segundo lugar ficou eu, lindo de maravilhoso. E em terceiro, o Johnny. Então, gente, vocês têm que fazer o seguinte. Eu quero a votação. A votação é muito importante pra eu saber qual vai ser o rumo do Johnny, né? Então, vocês fazem o seguinte. Quem quer que continue o Johnny pela audácia dele de me dar barra clear no meio do meu vídeo, né? Sem eu merecer... Né, se vocês querem que continue, tipo, ele usando skin zoada e dando barra clear nele, digita 1. Se vocês querem que isso pare, digita 2, beleza? Johnny, você tem alguma apelação? Se você quer pedir pro pessoal de casa, tipo, pra eles pararem? Pessoal, então, eu tô aqui com minha humilde decisão e eu quero que vocês parem, obrigado. Isso vai me ajudar bastante pra vencer esse jogo contra o a fofoqueira do Pirâmide, obrigado. Okay. Ai. Entendi, foi nada. Mas é isso, gente. Babatumba, ô faraó. Homem-Aranha voltará pra tumba. Aí travou. Meu Deus, o bicho tá batendo em mim, ferrou. Gente, o que aconteceu? Não tô vendo nada. Ai, meu Deus, bugou tudo. Tá, mas Babatumba, ô faraó, voltará pra tumba. Valeu, falou e fui.